Lewandowski. Bom dia. Deixa eu te falar. Tá, semana passada não levaram o papelzinho? Ah, Selma, foi mal. Entreguei pro caixote, foi culpa minha. Amanhã eu deixo o caixote ali pra você, tá bom? Falou, obrigado. Nada, desculpa. Você esquece do meu gás? Não, não, não é. É, ontem não teve programa também, não, de cabelo. Não, menina, eu liguei o rádio lá, falei, ela bem nessa tem. A gente acostumou já. Costuma, né? Não, e eu também acostumei a fazer. Eu falei, caramba, estranho fazer. Bom programa que você semana passada. Ah, vou levar lá pra você. Eu pedi pro caixote levar, tá? Falou. Obrigado a você, desculpa aí. Thank you.
Tá. Vamos, vamos! Que timezinho ruim, ganhando só de dois? Não, Gil. Ah, o time é ruim, pô. Meu tempo foi tranquilo, Gil? Meu tempo foi, ué. Feito coisa perdendo o gol, ué. O campo tá ruim pra caralho, Gil. Tá, ué. Principalmente nessa parte de baixo aí, ó. Pesado, rapaz. Essa chuva aí também prejudicou muito. Claudinho jogando mal pra caralho hoje. Claudinho jogando mal? Tá. Dois gols do Gilberto. De pênalti, né? Tem que tirar o Yuri de bater pênalti. Sexta-feira ele perdeu dois. Foi dois pênaltis? Ah, é, no outro jogo então, né? No outro jogo ele perdeu um, ué. Contra quem? Até os profissionais perto. Eu sei, mas ele não pode mais bater pênalti. Tá batendo mal. Sempre bateu. Sempre não, lá no retiro ele bateu bem. Foi contra quem o outro? Só que ontem ele tava mal pra bater pênalti. Foi contra quem de novo? Ontem? Não, sexta. Sexta foi. Ah, o time é bom também. Mas o goleiro foi, não foi. Ele bateu mal, não. O goleiro pegou pra caralho. O que eu vi do time eu não vi, não. Ele bateu mal, não. O goleiro pegou pra caralho. Falei, hoje ele tá mal. Aquele lateralzinho lá, ele é bom, hoje ele não tá jogando bem.
Ele não é ruim. Ih, rapaz, olha. E é o Kadai, tranquilo. Ali não Kadai faz. É, é, né? Ali não faz, não. Esse menino joga muito, cara. Só empreendedor, né? Esse menino é pra ser profissional, que joga ele muito. Joga muito mesmo. Joga muito. Tem tempo de bola. É igual o Ronaldinho. Difícil de perder. Tem algum zagueiro melhor do que o Ronaldinho aqui? Não tem. O Ronaldinho coroa? É. Não tem. Ah, só o Kadai mesmo, né? É o tempo de bola. Foi errado, ganhou. Ganhou, foi nada. Ele magrinho, ganha, tu ganha tudo, né, gente? Mas ele é elegante pra jogar, tá? É, mano. É que ele não dá toque só bonitinho. Aqui, Yuri. Aí. Ué, você não tava no batizado, já chegou? Vai, Yuri. Porra. Caraca, a mulher deu atrás desse moleque. Se ela pega, ela matava ele, cara. Quem? Aquela doida. O Tostão aí, aquela. Ah, foi atrás, foi skin? Aquela enjoada, mulher enjoada. Ela foi atrás dele? Pegou ele lá em cima, rapaz. Se os caras não separam, ele, mas ela machucava ele. Por que bateu nele ou por que nele? Sei lá, eu tava vendo a pelada ali, gritar lá dentro do campo. Tostão! Ela se esmou com o Francisco. Porra! É, ué. Mas vai que tá ganhando, aí dá tudo contra o time do Tostão. Tá todo mundo reclamando com ele de fora. Ai, caiu muito. Dá assim porque não tem vaga no grupo do time, ele fica doido. Quando tem, ele mata o time. Ele deu mole, né? É, quando tem, ele mata o time, ó. Pegando o banco ali, o Juan e o Lalo. Juan, Lalo e o. É só. Ó, o Gladys também tá ali. Não, é ele e o Lalo. Não, o Gladys. O Gladys não entrou ainda, não. O Gladys não entrou ainda, não? Não. Eu acho que tá machucado também, né, Dinho? Tá. Tá vindo contusão, né? Vai fora. Arriscar. Tá empurrando, cara. O Flamengo era pra ter dado uma goleada no Flamengo. Mas vai ser o 5, hein, Gino? É. Eu sou Fluminense, mas o Flamengo era pra ter dado uma goleada. Aquele gol que o Berrio perdeu, lá. Né? De 4 pra lá. Mas perde muito gol. O Arão perdeu 2. Arão. O Fluminense tomou 2 gols do Uribe.
Mas o Gui é muito ruim, Zinho. Sorte. Hã? Esse menino aí deu sorte. O goleiro saiu, bateu com ele, pegou nele e entrou. O Fluminense precisa urgente, Gino, de um goleiro e um zagueiro. Júlio César não tem andar pra ser goleiro do Fluminense, não. Você tá maluco. Não pagou o Cavalieri embora, ué. Pô. Não pagou o Cavalieri. Não pagou e... sei lá. Nossa. Você até tá sua mãe aqui, rapaz. Na festa, a gente tá durinha pra trás aqui, desmaiada. Mais forte. Eu vou deixar aquela velha te bater, sua filha da puta. A velha pegou ele lá, ele viu bomba, chorou pra caraca. Chorou mesmo, chorão. Chorão. Ah, chorar pra lá, rapaz. Mas tava levando vantagem, deixa correr, cara. Ela vai te bater, rapaz. Ela vai te pegar, hein. Mas aqui tem corpo, não, ué? E tem medo, tadinho. Tem pata, né? Hã? O doido dela também é. Ué, sexta-feira ficou atrás de tostão aí, igual um catiço, velho. Ela? Enjoada, rapaz. Mimi, se ela vem comigo, eu dou um tapa na lata dela, que eu quero ver, bicho. Agora? Opa! Foi pênalti, porra! Ah, e daí? Ah, vamos daí, Fabinho, porra! Não tem problema também, financeiro. Viu não, Gino? Pênalti ali não? Foi, ele não deu. Uhum. Não, Fabinho, eu tô falando pra você que o Fabinho... Você viu, Céu? Tá cheio de gracinha. Tá cheio, desde o primeiro tempo. Primeiro tempo teve umas 3 ou 4 faltas. 2 no Yuri que ele não deu. Não foi só no Yuri, não. No Juan e no Kadai. No Kadai, naquele no... Como que chama o... Aquele menino ali, ó, aquele lá, o... Claudinho. Não, o Diego, entendeu? Ele não dá, não. Ele tava fazendo cheio de gracinha, tá? Pô, brincadeira. Já chegou ele bastante aí. Ele tem graça, muito sem graça, tá? Cheio de gracinha. Tá com muita marra. Essa porra. Capricha, mocego? Bolão? Porra, pode jogar por assim, caralho! Bate um gol, Júlio. O cara tá errado, não. Tá não. Aê! Oi, Júlio. Tá impedido, não. Tinha 2 zagueiros lá dentro do gol, o cara quer impedimento. Não, vai não. Você entrou agora e não vai sair? Ah, não, tá dentro do primeiro tempo. Ué, quem vai pra lateral? Yuri? Ele tá treinando pra lateral. Ele pediu. Pro... O patrão chegou ali. Que coisa, agora. Ô, Zorê! Cadê esse pandeiro, Zorê? Oi! Cadê o pandeiro? Aqui, ó. O que há, meu amor? O que há? Eu tô indo pra Goiânia, amanhã de madrugada. Segura, Zorê! Ai, meu amor, o que há? Peraí, eu vou filmar, Zorê, peraí, filmar você. Deixa eu bolsa aí, peraí. Peraí, Zorê, vou te filmar, hein. O preto jogou hoje? Jogou. Ele não tá aí, velho. Foi embora, ele trocar de roupa, né? Tava ali, pô. Ele deu só o primeiro tempo. Vai lá, Zorê. Vai lá, filma aí. Tá quanto? O meu amor foi embora. Tô numa boa agora. De olho noutra paixão. A maior felicidade. Mano, ó. Que nome é a liberdade. Manda um abraço pra galera do YouTube. Tô feliz em ver assim. A dor eu vou ter fim. Tristeza de ouvir no chão. Saudade manda embora. Solidão com tênis fora. Como faz o campeão. Aê. Manda um abraço pra galera do YouTube, Zorê. Manda um abraço pra galera do YouTube. Oi? Manda um abraço pra galera do YouTube que tá assistindo lá. Alô, galera do YouTube. Estou aqui comemorando... Não é vitória, no mundo é vitória. A presença do nosso... Valeu, então, nosso querido Zorê aí também participando da nossa transmissão.
Pô, demorou muito, Zoré, pô. Tem que ser 2 minutos? Não, é, eu tenho que filmar o jogo, você tem que filmar mais rápido. Ah, então tá bom. 3x0, 3x0. Mais um tempo que eu vou ter um livro no lateral. Ele pediu pra jogar na lateral. Mas é técnico. Oi? Modo pirica? Nossa, o cachorro! Vai a mais aí. Lá que lá tá mal, oi? Golaço! Nossa! Boa, Pirão! É 4 ou 5? 4. Pinga, pinga, vai pingando. Pinga, pinga, pinga aqui nos olhos teus. Pinga, pinga, vai pingando. Pinga, pinga, seu olhar dos olhos meus. Seu, faz, o seu filho faz um gol, aí o meu filho faz um gol, eu falei, não, fica lá. Ele falou que ia fazer um gol pra mim. O filho falou que ia fazer. O seu filho falou pra mim que toda vez que eu tô no campo, eu tenho uma força. Deu muito tempo pra você ver, ué. Você, minha mãe, vocês dão força pra nós. Eu cobro mesmo, eu fico em cima mesmo, eu cobro. Mas ele pegava onde hoje, sabe não? Ele pegava joga time, fácil. Da Inter? Não, do Rubão. Do Rubão? Ah, no São Luís? Ah, pode crer. Camisa 10. Pelo GPU, 2, 3 jogos só. O Rubão perdeu pra você falar e perdeu, né? Perdeu. Vamos lá, capricha aí, teô. Foi 2 anos. Acho que foi quase 2 anos da bola. Bolão? Deu! Ai! Puta que pariu! Menino abateu o menino. Chegou, o Nildo tá secando ele, ó. Pra dar a posse que eles fizeram. Ah, mas vai dar tranquilo. 3 gols ao fim do ano. Pudim, 3. Já era, pudim. Tem jogo pra caramba ainda, gente. Estamos em outubro ainda, pô. A gente tem 8 jogos ainda. Aí não tem aquela velha que bate no Tistão, que bateu no Tistão, né? Hoje ela bateu no Chiquinho. Chegou a bater mesmo? Bateu aí. Agarrou ele lá. Jogou ele. A sorte dele foi que o Celso viu na hora, mano. Caraca, eu dei dele. Puxou, ela caiu no chão, tá ligado? A dona Dalina, que é lá de São Paulo. Eu passei lá no... Tava vindo agora, tava num ponto lá. Ela foi pra cima do Pereira também, deu umas garrafadas no Pereira, agarrou pedra no Pereira. Caraca. Ela deu uma mangada no mesmo cadáver, mano. Que mangada doída da porra que eu levei, tá? Aí o Chiquinho começou a chorar, mano. Francisco, começou a chorar. Correu chorando pra caralho. Vá, a mãe dele ia ficar. Quem cuida dele? A mãe dele? Não, tia Coroa, né? Tia Coroa ia ficar pé da vida, isso. Já tá lá, tem uma tia briga, não tava. Ah, se aperta a Coroa lá, ele ia ver bosta. Tava Joana e aquela. A Coroa tá lá, a Coroa é a mãe. É, o cachorro trouxe. Eu falei, sim,
Tava a Joana e... Ah, a Joana não. Olha, que é isso, menino? Pelo amor de Deus, cara! Bora trabalhada! Esse lateral tá cansado, hein? Bora trabalhada, cara! Perdeu um gol desse! Hoje tava morto aqui hoje, até o bar tá fechado ali. O campinho lá em cima tá mais cheio do que aqui. Passadão lá? É. Tá cheio de gente. Golzinho, gol do Uribe ontem, cagão pra galera. Vem, moleque! Vai lá, boa, perro! É. Deixa ela quieta lá, mexe com ela não. Não, aqui não. Aqui não é lugar de bagunça, não. Mostra que nós sabe. Mostra que nós sabe. Prendeu aí, vai lá no final. Ih, cadê aí? Que sorte, cara. Escorregou, mano. Que isso? Pernão. Pernão sarabé. É. Tá me aludo pra caralho. Aconteceu, ué. Caralho. Ah, quando vai jogar fora, não leva três aí? Esse bugarrinho da gente. Olha lá o nome dele. Então pronto. Então pronto aí. Tá doido? A bola saiu, mané. Bateu na mangueira. Esse é, ué. Você que tá reclamando. Me ajuda aí, meu jogador, tá de sacanagem. Então pronto, ué. Quando vai jogar lá, ele não ganha, fica feliz, ri. Você viu? Aquilo lá é correria. Não podia jogar aqui, o nosso jogo é limpo aí. Pra ganhar aqui tem que jogar bola. Olha só. Bora! Gol! Aí! Aí! Aê! A bola pegou na mão dele, o Fabinho não deu, mano. Aquele, pegou, não pegou, não. Mas que deu de novo a bola pegou assim, sem querer. Essa é a minha! Essa vira o campo, você faz gol, vem na porra, careca safado! Careca safado, sem vergonha! Ô, cachorro! Tá foda hoje, hein? Hoje tá foda, hein? Tá sete, gente? Seis. Tá 15 ainda, pra fazer uns 15 gols. Se puder dar goleada, viu, sarrafo? Ah, eu sou desse cara também. Se puder fazer 12, 13, tá ganhando de 5, 6, velho. É de respeito não, você tá jogando melhor. O time deles não é ruim não, né, gente? Sexta. Não. Festivalzinho lá, não, porra. Não é nada não. Antes do começar a jogar, eu falei, poxa, time aí, os moleques tem cara que joga. Sexta-feira, vocês estão viu bosta aí. Tipo. Porra, time, os caras jogou pra caralho, goleirinho deles, catou tudo, né, gente? O cara pegou muito. Você tinha pênalti de distância sexta, não foi eu? Não, foi de pênalti. Não, foi não, eu perdi o pênalti. Foi de. Como é que pegou mesmo? Nem lembro. 2-1. Não, acho que foi daí, pô, foi não? Não, foi de Gilberto. Gilberto? De falta? De falta. Ah, esse mesmo de falta. Vamos lá, pressiona aí. Tempo que tem pegado de mulher, né, Gino? Parou mesmo, né? Teve, mas eu não vi, nem sei quanto foi. Ah, o festival teve? Teve. Ah, eu saí, tá. Tava 1-0 pro time daqui. Lateral tá cansado, hein? Tá maluco, pô! Fabinho! Sem moral, hein, Fabinho? É isso aí! O cara ali é um jogo cedo. Um cadáver. É? Que lado você dá esse? Tinha lá do Flamenguinho? Dá uma limpa. Dá uma limpa nada. Ele é um jogo cedo. É o cadáver. Ah, o Diego dele também. Tentou ganhar o escândalo.
Olha o Yuri! Esse aí trabalha e faz gol! Trabalha e faz gol! Passa pra lá! Ah, Glad! Não, o time tá trabalhando, tem que mostrar que sabe trabalhar. Mas quem quer ver seu gol, filho da puta? Safado. Vai, Magrinho, pra cima, Magrinho! Eu jogo agora? Vai, meu filho, faz o gol, Jesus! Isso! Aê! Beijo, Bia! Você mandou vir no campo, você faz gol, filho da puta! Vagabundo, careca! Empresário! Altas horas! Ê, Francisquinho! Vai ficar cantando aí? Eu sou torcedor, sou filho de capado! Olha o cachorro ali, Francisquinho! Vou chamar o caixote, hein? Olha o cachorro ali, Francisquinho! É lá na casa, olha lá, pegando fogo na casa. Tira a menina aí, Nando. Tem que dar essa gole. É o seu, Macrei. Pegando fogo lá. Aqui, ó. Pegar fogo. Pegou fogo lá no bar. Renan, aniversário do Claudinho hoje. Não precisa saber não, do lateral. Não, não, te avisando pra cobrir na porrada, na adoração. Ah, fala pros moleques lá. Cara, que bolão. Ó o Glatz, ó o Glatz, Ju, rápido. Ele é mandado, cara. O Gilberto, ele é fantástico. O cara foi bobo, ele achou que vai cruzar, lá que vai pra trás. Não vai entender nada. Joga na pra trás. Yuri sozinho aqui, vira. Olha lá. Vira, Gadai! Vira, Gadai! Daí? Luizão! Vem aqui! Ele quer ir pro chão, ô, Luca! Faz uma na frente pra mim! Ô, Brito, quer ir na frente no meio? Essa não, não corre, não, cara, não, cara, não, cara, não, cara, não, Leva ele. Porra, Fabinho! É Fabinho, fala sério, Fabinho! Oi! Ô, Fabinho!
tua cara, olha aqui mesmo, filha pitada, olha aqui meu cara lá, velho. Fica aqui, entendeu? Olha, tá descosto na cama. Porra, tá lógico, eu fiz tudo pra baixo. O Cadá deu condições, até rindo, Cadá. Tava rindo, tava parado lá, ó. Aquela não, você aprendeu a quebrar. Que isso, mulher? Quebrou bem. Demorou, não tem ninguém pra ir lá a bola. Bola pra estabelecer. Mais um. Aê! Boa, Juju! Goleiro 8-0. Eu acho que tá 8. Gilberto fez 6. 5. 5. Boa, Juninho. Então.